no más boca. Suas fronteras malditas. Esta humana sirva de lição a todos. Nunca subestimem ou desafiem o poder das trevas. A troca equivalente é implacável. E acima de tudo, justa. Curvem-se diante do poder da feitiçaria. Curvem-se diante daquelas que dominam as forças ocultas que regem a tudo e a todos. Tudo que vem será sombra. Tudo que sente se tornará dor e agonia. Junte-se a nós. Ou afastem-se agora os desacreditados. A era é a suprema. Me mostre a curandeira! Uma feiticeira! Ela que me prometeu a visão! Então assume que participou de rituais e sacrifícios em troca de vossa visão? Sim, fui enganada! Ela e outras me enganaram! Então temos mais pagãs do que imaginamos em nosso meio! Fugiu da doutrina em busca de curandeirismo! Deve morrer como as outras! Mas ainda servirá como nosso instrumento de caça. Vamos, executem a sentença!
triste agonia ecoarão das torturas de Maleficarne. No pátio das Inquisições, todos aqueles que um dia nos castaram padecerão e terão suas almas aprisionadas em mortos. E para aqueles que forem dignos e estiverem dispostos a pagar o preço, serão abrigo em nosso socorro, tornando-se escravos das forças ocultas. Oh,